Olá a todos do YouTube. Gente, eu tô aqui mexendo com as minhas pedras, né? E vou mostrar aqui uma pedra pra vocês que eu lavei, né? E eu gostei muito dela. Uma ágata, né? É lindíssima. Uma ágata cornalina. Que, né? Não importa o lugar que ela esteja, ela é bonita. Ó. Onde ela tiver, ela é. Aqui junto com as parceiras dela, ela é bonita. Ó. Olha, é bem grande, né? Vocês estão vendo? Tem uma rica coloração. E eu vou estar aqui fazendo um vídeo curto para vocês, para vocês aí ver se gosta dela agora eu vou dar olha tem traços rosa né e amarelo é né? o vermelho o laranja tem várias cores aqui né gente e é uma pedra inteira essa não tá quebrada eu tô com maior luxo com ela e eu vou suspender ela aqui para vocês tá vendo é a maravilha dessa pedra gente esse é um vídeo curto e uma única pedra, uma ágata cornalina, rica, rica, rica. E chegou o garimpo, né, gente? Chegou já, domingo é dia de garimpar. É olha aí, a maravilha, gente. Então vou pedir para você se inscrever no canal, deixar seu joinha seu comentário ativar o sininho para receber novos vídeos que eu estou sempre aqui a trazer novos conteúdos. e sucesso no canal de vocês que Deus lhe abençoe grandemente espero que vocês gostem deixa seu comentário seu joinha aí seu like né e eu agradeço de coração estamos sempre